Deccan real de novo. Preciso de ajuda. Aceita melhor. A persistência revela o caminho. Dela, mas se isso ajudar a gente a encontrar um lar livre do Império, que seja. Ah, isso é diferente. Tô sentindo alguma coisa. Vamos continuar. Não fica pra trás. Jedi, você está quase atrasado. Espero você na torre de controle. Venha até mim, se puder. O que é aquilo? Aí, BD, me dá uma ajuda. Temos uma falha na contenção. Desce! Tecnologia em Kobo foi tudo feito aqui. Aquele dispositivo que a gente encontrou nos pináculos de pedra, você acha que pode ser útil aqui? Você cuida disso, né, BD?
Vamos ver o que a Kree estava tramando. Achou alguma coisa? Santari. Degan, o que foi que você fez? O que precisava. Pode parar. Mas você quer o mesmo que eu. Por que mais você enganaria o Conselho? Você acabou se perdendo. Renda-se. E poderemos solucionar isso juntos. Fica do meu lado. Agora já é tarde demais para isso. Que desespero, Santari. Tanalor, você sente que tá cada vez mais longe. O meu desespero é por você. Dá para ver que Tanalor te mudou. E mudou você também. Sai logo da minha frente. Não. Então eu irei sozinho. Santari. Chama logo um droide médico e prepara um tanque de Bacta. Encontrou o quê? Tecnologia da Alta República. Funciona com meu gancho. Isso pode ajudar a gente a escalar a torre. Ela derrotou o Degan, mas não o entregou. Por quê? Vamos tentar. Ah, funcionou. Pra cima do Ravus. Esse terminal vai ter que esperar.